Que momento gostoso, né? Preparando o enxoval do bebê, você não pode deixar de passar por aqui. Baby Passo a Passo tem tanta novidade, mamãe. E olha só, os kits aqui, você pode escolher, inclusive, o kit para cama da babá. Isso, olha, pronto, entrega, tem o kit para berço normal, padrão americano e mini cama. Agora a mamãe querendo fazer sob encomenda a cama de solteiro, da linha Esconderijo, eu dou de presente o nome da criança bordado. E a mamãe que escolheu o kit da linha Esconderijo pro berço, eu também dou de presente o nome da criança bordada. Olha que beleza, aqui na Baby Passo a Passo você vai encontrar a linha íntima gestante, prematuro, tem muita opção, prematuro, né, até 4 aninhos. Inclusive, o pagamento está facilitado. Acima Isso, de 100 reais? Acima de 100 reais eu divido em 4 vezes sem juros. Entrada 30, 60 e 90. Agora, quem vem de segunda a sexta é sem entrada 30, 60 e 90. Você não vai perder, aqui na Baby Passo a Passo tem precinho especial também, mamãe. Aqui por 3,90. É, o body polo eu tenho pra menina e pra menina do RN é o extra G. E aqui? Aqui é o conjuntinho, é o body regata com shortinho ou body com manguinha curta, tá saindo R$5,90 do P ao extra G. Então você escolhe essas duas opções. Isso, agora aqui o macaquinho em malha R$5,90 do P ao extra G. E aqui, Luísa? O macacão em malha do RN ao G saindo a R$6,90. Olha que barato, R$6,90. E aqui tem uma infinidade de opções de roupinhas mais transadas pros meninos, pras meninas. Olha, a criançada vai ficar maravilhosa. E tem também uma perua que vai te buscar. Isso, a mamãe que não tem como vir de carro, tem uma condução que vai te buscar no metrô Tiradentes. É só dar uma ligadinha pra saber o horário, ela é gratuita. E quem vem de carro, eu tenho vários estacionamentos aqui perto, é muito fácil estacionar. General Flores 164, no Bom Retiro, o telefone? É 3338 1000, de segunda a sexta, das 9 às 18, no sábado, das 9 às 16. Dia 2, feriado, vai estar aberto. Baby Passo a Passo!